Kevin, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo bom, galera. Dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um episódio de... Na verdade, um episódio não, mais uma temporada, mais um minigame, o Lucky Towers. E eu estou aqui com o Gag. E aí, galera, você fica aí? E é o seguinte, galera, tô aqui com o Jean. E aí, pessoal, Jean, ele aqui. Com o Matheus. Fala aí, pessoal, firmeza, aqui é o Matheus. Com o Total. Fala, galera, Total aqui. Pera aí, você tá zoando, né, velho? Eu te deixei por último, sim, estou aqui com o Kibon. É porque tá mais inútil. Tchau. Tu é um se reclamar, lixo, não vou nem apresentar você. Tchau, tchau. Não apresenta mais, não apresenta mais. Bibi, pera aí. Vem cá, até a mim. Tá aqui, até a mim? Tá vendo isso aqui? É o papel do nosso divórcio, toma. Nossa, eu não acredito. Que lixo, mano. Bom, galera, é o seguinte, o Lucky Towers, lembrando que o Gag também tá gravando a tela dele. Por quê? Porque são dois times de três pessoas. Ah, e o Gag tá representando e gravando lá o outro time, a visão do outro time, beleza? Como é que funciona? Vamos aqui, galera, já vamos aqui ver pra esse mapa aqui. Olha só, nós temos a Ilha do Azul e a Ilha do Vermelho. Eu sou do vermelho, né? Meu time é o vermelho e o time do Gag é o azul. Bom, basicamente nós vamos abrir uma determinada quantidade de Lucky Block em determinado tempo, que eu não lembro ainda, eu acho que é 15 minutos, né? Exato. Acho que é 15 minutos. 15. É, né? Uhum. É. Nós temos 15 minutos pra abrir Lucky Block, pode abrir quantas Lucky Blocks quiser durante o tempo de 15 minutos. Porém, depois desse tempo, no segundo episódio, nós temos que atacar o meio. Por quê? Porque nós temos 20 minutos a partir desse tempo que terminou de abrir as Lucky Blocks. Quando terminar os 20 minutos, a bandeira que tiver dominada vence. Tá, Bibi, mas como que eu posso dominar a bandeira? Bom, nós temos a galera do time vermelho, tem várias luzes vermelhas. E nós temos também, e a galera do time azul tem várias luzes azuis. Você tem que chegar aqui e substituir a lã vermelha, a lã branca, pela vermelha ou pela azul, dependendo do time. Vocês vão entender como que funciona ao longo do minigame. É um jogo muito legal, espero que vocês curtam. O canal de todo mundo tá na descrição. E é isso aí, beleza? Alguma coisa assim, falar... Eu sou lindo. Vale tudo, galera. Vale absolutamente... Não vale tudo, não. Não, por exemplo, aqui, pessoal, antes que comece, não vale tapar a bandeira, tá bom? Ah, sim. Não vale tapar... Não, tipo, não vale colocar bloco pra subir. Não. Não vale essas coisas, tá bom? Realmente... Oh, não era só esse daqui, ó? Que... Não, é... são dois, assim, ó. Olha aí. Ah, tá, beleza. É dois assim só, seus cocôzão. Ah, tá, tipo, é. O nome chama de cocô. Não é assim. Não vou mais. É só isso aqui, ó. É. Beleza? Então, beleza, galera. Nós vamos separar as causas aqui. Cada time vai pra sua ilha e nós vamos começar. Tchau. Beleza, galera. Voltamos. Já está valendo. A partir de agora, nós temos 10 minutos pra abrir Lucky Block. Nós decidimos isso, beleza? Que são somente 10 minutos. E, meu Deus, já destruí tudo aqui, velho. Meu Deus. Já escureceu minha visão. Meu Deus, beleza, já consegui. Já consegui uma espada muito boa. Com knockback. E knockback nesse jogo é essencial, mano. Eu só acho que eu tenho Dima. Tem Dima já? Só acho. Ah, boa! Tô com azar. Que é? Tô com azar. Tá com azar? Tô. Pô, já foi melhor, hein, Matheus? Já. Já foi bem melhor. Peitoral. Boa! Gente... O esquema é abrir muita Lucky Block e dane-se, velho. Porque, pô, mas tipo, pode jogar Enderpeel lá na bandeira ou não? Pode jogar. Ai, não, sai slime. Porém, tipo, galera, tem um esquema esse jogo aqui. Não sei se vocês já foram no meu time e tal, mas sempre que eu jogo, eu falo pra galera: não usa nenhum recurso antes dos 5 minutos finais. Fica só no PVPzinho. Se a gente ficar usando Enderpeel... Nossa, que a gente jogou um muito louco. Sim, a gente jogou um muito da hora. Se a gente ficar usando Enderpeel, tipo, no começo do jogo, assim... Aí depois, na hora, nos 5 minutos finais, que realmente importam, a gente não alguém vai ter nada pra usar. Zero, vai. Hã? Não tem mais nada. Ai, ai, ai. Pode? Chora pro difficulty. Não pode difficulty, pode, não? Pode. Já dei. Legal que eu spawnei lá no infinito. Ah, o infinito. Pensando numa coisa. Vocês é muito gordo pra pensar a mesma coisa. Calma, mano. Mano, eu não tô renascendo, velho. Tá travando a impressão minha. É, não tá vindo item, não. Aê, desbugou. Boa. Veio um stick, legal. Legal. Caraca, mano, o ruim é que a gente tá na 1.8, então mesmo que veio... Olha, peguei uma luck aqui. Meio que, mesmo que veio mesa de encantamento, a gente não pode usar. Por quê? Porque precisa de lápis azul pra encantar na 1.8. Ah, mas nós consegue aqui, talvez. Ou não? Não. Não. Você sabe por que você não consegue?
ou motivos de não conseguir. É, exatamente. Droga. Mano! Droga! Ah! Vamos, Bibi, não tá vindo os itens direito, não. Não, é que de vez em quando dá essas travadas, a gente tem que esperar. Que a gente não tem uma host tão boa assim, galera, então fica complicado. Mas a gente não vai deixar de gravar minigame por causa disso também, né, velho? Verdade. Vamos lá, nós tenta, desse jeito nós mesmo. Nós tenta, vai! Vai, servidor! Roda! Não, dropa pra mim o item. Dropa! Nós tenta, mas nós tenta, né? Fazer o quê? Caraca, mano. Boa. Armadura de couro. Olha, Lucky Villager, eu vou deixar ele vivo aqui se precisar, não sei. Ah, não, é só um item 1, hein? Aqui, vai, por favor. Itens bons, por favor. Ah, mano, só tá vindo carne, velho. Ah, não! Caraca, eu bati! Eu tinha batido em um lobo sem querer, eles viraram tudo contra mim. Ah, nossa, que merda. Bem feito. Eles estão com os olhos vermelhos de sangue. Sim, velho. Eles são assassinos. São um bagulho assassino, velho. Começar a carne, porque você é uma gorda. Olha, eu tenho arco aqui, se vocês quiserem. Pá. Sim, eu peguei Lucky Bow. Sabe o que eu quero, Matheus? Ah, joguei. Ganhar. Você vai me ajudar a ganhar? Sim, sim, claro. Então eu te amo. Então é a gente... Vamos que vamos, vamos que vamos. Ah, mano, só tá vindo coisa ruim. Tô conseguindo até umas coisinhas aqui boas. Filha da mãe, você acha que você vai me matar? Ai, consegui 11 diamantes até agora. Lobo do caramba. Deixa eu esvaziar meu inventário que tá complicado. Tá tudo complicado. Olha, ainda bem que eu consegui pão, porque eu tava sem comida. Tava sem comida? Eu tava sem. Sim, Atim, primeira vez que eu espirro em vídeo, se pá. Atim, Atim. Ah, ok. Boa. Joga isso pra lá. Mano, tô com muita vontade de espirrar, velho. Que isso, gente? Espirra. Atim. Espirra. Já espirraram? Lucky Pot, ó. Vocês já espirraram alguma vez na sua vida? Não. Não. Pode usar Lucky Pot, ó. Meu Deus, um Gash. Vale tudo. Vale tudo, né? Meu Deus, que lindo. Ô, Gash, filho da mãe. Maçã dourada, gente. Uou, que delícia, cara. Maçã dourada? De dia, uma só de também, Deus. Queria mais. Eita, poxa, zoei meu spawn point. Ah, não. Ah, não, escureceu tudo a minha gente, vida. Gente, queria falar, não, mas eu sou melhor daqui. Ah, tá. Carne. Tirando os azar que eu tenho aqui, mas... Boa. Deixa eu dar spawn point aqui, ó. Spawn. Opa, mais maçã dourada. Hã? Mais maçã dourada. GG. Tô com duas. Vamos lá. Para de travar as pá, né? Ah, sai, aranha. Não. Droga, morri. Por alguns tempos. Ai, caraca, eu joguei... Ah, mano, eu já tô toda atrapalhada aqui. Como assim? Mano. Tá uma droga aqui, sério. Por que você tá atrapalhada? Opa, por que assim, mano? Hã? Eu tô atrapalhada, não consigo... Oh, peguei uma espada. Meu Deus, espada muito OP. Boa. Muito, não, muito, muito OP. Pra pegar o diamante ali, mano. Ele ah, viu. Não, mano. Sai, sai, Bob. Vale, né? Nossa, já pega meu repulsão. Oh, meu Deus, só eu que tô com azar aqui, velho. Você conseguiu aqueles itens de diamante, mal OP? Não, ainda não. Tem uns itens. Caraca, outra espada, velho. Aí, deu aquela travada, né? De lei. Eu tô sem espada, mano. Não tem nada de bom. O Gag morreu, velho. O que aconteceu? Morreu. Total também. Meu Deus! Bum! Os caras tá morrendo explodindo. Subi com tudo, velho. Estão com azar. GG, vamos... Epa, poxa! O que foi? Caraca, eu tô doente, tô espirrando. Nossa, tá sensacional. Sensacional. Tá ótimo. Vamos lá, cara. Deixa eu abrir esse Lucky Block aqui. Que coisa boa, mano, por favor. Mano, eu tô caindo que nem um cocôzão. Epa, espadona. Espadona? Oh, aí sim, aí sim. GG. Boa, Kibi. Tem baú aqui, mas nada de bom. Tem uns lobos aqui. Não vou bater neles, porque senão dá ruim, né? Minha ilha já tá mais cagada que... Essa minha também, ah, olha a minha, velho. Já tô acabando um pack já, galera. Peguei, adivinha? Maçã dourada. Capirotex, só que ela sumiu. Boa. Sumiu não, ela vai... Cadê pra... minha capiroto, velho? Aqui atrás. Obsidian, velho. Quem que é Obsidian? Eu. Deixa pra mim. Obsidian? Obsidian, sei lá. É bom pra bloco. É bom pra bloco. Mas eu peguei um pack de madeira no início. Não tem de diamante nenhum. Hã? Não tá vindo nada aqui de bom. Ah, mano, o meu... Tá vindo alguma... Meu Deus. Eita. Tá, não. Já era. Que foi? Meu Deus, explodiu tudo aqui, velho. Já era, acabou. Eu tô mal, galera, eu tô mal, queria dizer isso. Abóbora, não quero abóbora, mano.
Vamos lá. Caraca, travou de novo. Legão do bom. Legão do bom. A gente não tá no Halloween, velho. Aí, veio uma calça de Dima. Boa. O que é ela aí, Matheus? Vamos. Olá, Halloween. Ah, é porque você mano, tem inteiro. Bum. Ferrou. Mano, minha já tá muito zoada, minha ilha. Minha também. Fala isso pra mim, né? Ó, eu tô pegando bastante ouro também pra fazer maçã dourada, fi. Boa. Então, eu tô sem nenhuma maçã, então quem quiser me dar, eu tô aceitando. Caraca, mano, eu já ferrou minha ilha inteira aqui. Ixi, o meu bugou até o spawn point, galera. Caraca, a gente só tem mais um minuto e meio pra abrir o Lucky Block. Ô, oh, meu spawn point bugou. 2 minutos e meio. Dá TP aqui em outro lugar. Spawn point bugou também. Bugou. Tá, pode dar TP em mim. Eu acho, porque travou tudo. Tá tudo travado, né? Então. Spawn point. Se travou. Pode dar TP em mim, galera. Não, oh, eu dei spawn point aqui. Boa! Ai, ai, ai. Ai, ai. Travou de novo? Acho que sim. Sim. É porque a gente tá abrindo muito a Lucky Block ao mesmo tempo, galera. Mas é o jogo, né? A gente não pode fazer nada. Ufeu! Não, isso é nossa, mas... qualquer servidor que tem Lucky Block. Sim. Nossa, eu peguei muito Enderpeel, velho. Boa! Isso é bom. A gente consegue ir aí aparecer na torre rapidão. Caraca, um peitoral de Dima OP. Mano, acredito que eu não peguei nenhum Dima ainda. Eu ostento diamante. Só que não. Ah não, bugou de novo. Diamante eu tenho bastante até, mano. Tô legal nos diamantes. Mano, eu quero pegar isso aqui, velho. Oh, damn. Não. Eu não consigo pegar esse peitoral, velho. Cadê meu peitoral? Ah, você tá sumindo com tudo, hein? Não tô gostando. Cadê meu peitoral, velho? Ah não, Bibi. Fica sumindo. Ah, eu devo ter pegado. Vem cá, ó. Não, ele tá aqui. Não, eu que peguei, eu dei TPNC. Ô, filho da mãe! O cara é ninja, mano. Ô, bagulho. O cara roubou meu peitoral mesmo. Ah, chora pra nós, Bibi. Rolou. Vamos lá. Deixa eu continuar abrindo aqui. Vai, por favor, sorte. Me ajude, sorte. Meu Deus. Nossa, consegui um capacete. Incrível que só vem diamante pra mim, mas não vem nada de, tipo, a não ser diamante. Só temos mais 30 segundos pra abrir Lucky Block, galera. Droga, aí não veio os itens, as armaduras que eu travou. Queria. Travou. Ai, travou tudo. Meu Deus. Tapa na mente. Nossa. Eita. Meus FPS já era. Meus FPS também. Eita, voltou. Aconteceu algo muito inesperado que eu não sei. Alguém tá no alto. Caraca, mano. Travou. Azar, não. O computador morreu? Ah! O Minecraft. Caraca, acabou o nosso tempo, galera. Mas já? Sim. Dá mais um. Deixa eu flodar o chat aqui. Acabou o tempo. Então é o seguinte, galera. Esse episódio vai ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. No próximo episódio vai ser a conquista das bandeiras ali. E eu quero só ver quem que vai ganhar. Óbvio que é a gente, né? Óbvio. Mas é isso aí. Um beijão pra vocês e... falou! Valeu.